production. Eu vou no moldar. Eu vou no fala só. Eu vou no dada, dada, dada. A puma no way, caminho longo de. Quase no way, I wish. Quase no way, I full of sea. My cat, fala, caia, tá. My dono, kibo. Eu vou. Música me dedinga, o que é canamba? Fone na pinia, canha. Tá, tá. Fama é lá, lá. Fadugno, já, já. Porque já tá. Maivana, o katima, goa dinga. E o maia, katima, katima, wa woke. Sobe, cobi, canto, mata. No, no.